Caralho, botei HP pra caralho aqui nessa porra desse tiroteio. Do... Então, aí ele fala isso, ó. Caralho, botei HP pra caralho nesse tiroteio. Aí a vida dele tá abaixo, tá quase na metade. Ele tá com nove potes gigantescas e não tá usando pote. Do caralho. Ah, morri! Nossa! <laughs> Cara, que morte! Ah. Longa, longa, né? A missão velho. foi cumprida. Ah, então, tu não meteu essa não, porra. Oh, Mano, nem tá sei. Ô, oh, te falar, nem nem tem o que falar, né, velho? Não tem nem o que falar, eu acho, velho. Oh, o bagulho tá quase no meio da metade da vida. Duríssimo, né, velho? Duríssimo, mas é o que é, né? Cara, foi pelo melhor, né? Morreu de propósito para não chupar. São muitas teorias, velho muitas teorias.